bola, viu? É. Pra mim foi absolutamente normal. Conseguiu afastar o Balbuena, tá brigando ali o Maicon. Vem o lançamento, o Bruno tomou, opa, o que o Bruno fez ali, acertou o rosto, né, do Marquinhos Gabriel, e o tempo fechou, tem empurra, tem briga, o que mostra muito aí da tensão do jogo, do clássico, mas que não poderia partir para esse tipo de atitude, né? A gente gosta da rivalidade, a gente gosta da disputa, mas na bola, quando parte para a violência, para a agressão, aí a gente condena. Eu posso, o Bruno deixou o pé. Deixou. Olha só, ele cai e agora ele deixa, ó. Pouco na direção do rosto ali do Marquinhos Gabriel. Aí o Marquinhos Gabriel não gostou, os jogadores perceberam ali o que aconteceu, né? Olha só, o pé direito ali. Bom, não se machucar seriamente, né? Olha, se o árbitro observou bem o lance, ele tem que expulsar o Bruno. Honestamente, eu expulsaria os dois só para acabar com a bagunça. Porque o Marquinhos Gabriel tomou um pontapé, é verdade. Aí ele agarrou ou também agrediu. Então, ou você expulsa só o Bruno, ou você expulsa os dois e acaba com a brincadeira. É todo mundo. Outra vez o lance, ó. Marquinhos Gabriel cai. Olha só, esse movimento que o Bruno faz, né? Com a perna, absolutamente desnecessário. E sai o cartão vermelho pro Casim. Deve ter sido ali na sequência, naquela confusão. Ele tentou bater em todo mundo ali. E o vermelho pro Thiago Mendes. Foi pro Thiago Mendes ou pro Maicon agora? Maicon, né? Maicon. Thiago Mendes estava na frente ali, mas... Então o Maicon e o Casim expulso. Ele não levou em consideração a falta que o Bruno merecia o vermelho. Sim. Ele levou em consideração depois do bate-boca, que começou aquela confusão, o Casim foi pra cima do Maicon, que foi pra cima dele. Já depois, hora que aconteceu a confusão. Agora, deixar o Bruno em campo, expulsar o Casim e o Maicon, os dois brigaram também. Mas tudo começou com um pontapé desleal e maldoso do Bruno. O Maicon continua falando ali um monte de coisa. O João Schmidt teve que brigar para pegar essa bola, para ficar com ela. Vamos ver o Wellington também, de longe, o Wellington também, buscou. Vai para a bola o Wellington, jogadinha ensaiada, bola tocada para o Bruno, Bruno levantou, na segunda trave vem o toque de cabeça. O campo, ninguém de São Paulo ali mais à frente pelo meio, o Cueva faz um bonito drible para cima do Felipe Bastos e tocou a bola para o Gilberto, arriscou o chute. Tocando bola a equipe do Corinthians, Felipe Bastos na frente, que bolão é para o Marlone, bateu para fora. A melhor chance do jogo até. Marlone desperdiçou. Bolão do Felipe Bastos. Os dois entraram e já deram outro ritmo ao Corinthians, né? Ela vai voltar lá para dentro da área de novo. Romero! De cabeça mandou para fora. E ele tocou consciente. Ele mergulhou para botar lá no canto. Foi por detalhe, hein? Olha só o Romero. Ademar, tem o Bufarini, tem o Bruno, tem o Garoto Foguete. Olha o lançamento, boa bola e o chute vai por cima. Olha o Giovanni Augusto recebeu o lançamento, dominou, teve a chance. Saiu o lançamento para o Marlone. Marlone deixou a bola passar para dominar aqui na lateral e dá um drible, uma caneta para cima do Bufarini. Mas o Bufarini não vai completar, não. Bola vem no Wesley. Bufarini mandou para a área no toque de... Dentro do gol, Felipe Bastos vai começar batendo aí para o Corinthians. Valendo o título, hein? Correu para a bola, Felipe! Olha o João Schmidt para bater na bola! Sidão no centro do gol, Giovanni Augusto! Quase que... Dando atenção, esperando ali a definição, vai Cícero! Vai para a bola! Ali o Cássio, vai o Araruna! Ali ele no centro do gol, vai Paulo Roberto, bateu bem. Área um pouquinho pro lado, dá uma ameaçadinha, lá vai o Júnior. Pesado, partiu pra bola, Marlone. Gol do... Vai Gilberto, de perna direita, Gil.